vemos o 7 de setembro pós-Bolsonaro. E como prevíamos, foi um fiasco. Com o tema Democracia, Soberania e União, o desfile contou com arquibancadas vazias e ruas desertas. Até Amanda Klein, que é sabido, defendia ferrenhamente o Lula na programação da Jovem Pan, nas prévias das eleições de 2022, declarou, abre aspas, a gente tem que constatar pelas imagens que, de fato, não tem povo, fecha aspas. Para Amanda Klein chegar a essa conclusão, é porque a vergonha foi grande. Se o Brasil está dividido, como diziam as pesquisas, cadê a metade que elegeu o Lula? Onde vivem? O que comem? Isso o Globo Repórter não vai mostrar. Brincadeiras à parte, junto com o Lula na arquibancada, ninguém de verde e amarelo. Aliás, a dona Canja é a que mais demonstra ter aversão às cores do Brasil. Como sempre, ela estava de vermelho. A vergonha foi grande não apenas em Brasília. No Rio Grande do Norte, por exemplo, para chamar público para a rua, até os Power Rangers foram chamados. Brincadeiras à parte, vamos ao que interessa. Tínhamos o que comemorar? Nos tornamos independentes de Portugal. Mas Lula e seu desgoverno aprisionaram o povo brasileiro em sua gaiola socialista. Impostos sobre impostos, Toffoli anulando provas contra Lula, Bolsa Família sendo cortado, governo repassando verbas para ditaduras novamente, Lula defendendo voto secreto para ministros do STF. Não há o que comemorar. Não há motivos para ir às ruas festejar absolutamente nada. O brasileiro fez bem em boicotar. E o que aconteceu é o espelho deste governo, uma democracia sem povo.